Deixa eu botar água boricada por cima. Tá tremendo, não? Um pouquinho só? Pode botar, um pouquinho, só um pouquinho. Agora o bicarbonato. Bicarbonato. Não vira. Bota aí. Isso. Vira tudo. Agora vai misturando. Daqui a pouco tem uma fotoeira, cara. Bagulhada. Não é pra você já juntar tanto lixo, não tem? Só tem lixo, né? Vai. Mistura bem, não deixa cair do prato. Tá quase caindo do prato. Jogar naquela caixa também? Não tem? Tem lixeiro por aqui. Até esse carrinho aqui. Mas mexe aqui, ó, que tem mais. Vai mexendo agora. O que ele tá comendo? Vem aqui ver se tu quiser. Só que Não pode parar de mexer. fica na frente, senão vai atrapalhar. Fica aqui, ó, do lado. Mas que prato é esse? Vai embora, vamos. Isso é doce? Quê? É doce? O vô tá achando que é de comer? Fala pra ele. É slime. Não O que pode é comer. tipo slime? É igual aquele. É uma massinha. É aquele dali que eu tenho ali azul. Segura o prato. Pra desgrudar, ó. Ui, pegando meu dedo. Vai mexendo, vai mexendo. Ei, me dá então. Não deixa eu. Não me dá pra me mexer? Vamos mexendo. Eu vou. Escolheu quem? Eu sabia. Vamos